Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos lá, galera, vai começar. Então, aqui mais uma coisa. Vamos lá, Ronaldo. Ó, galera com pneu de trator aqui, pô. Fizeram moda aí. É o Mercena aqui. Mercena fazendo moda na parada, velho. Pneu de trator garra mais nas rampas. Meu Deus. Ai, caramba. O miserável me roubou ali. Nossa, é pra cá, velho. Isso é louco. Olha, os últimos serão os primeiros. Que porra foi essa, velho? O cara... Ai, meu carro tá explodindo, mano. Tá pegando fogo, bicho. Cara, não acredito. Ô, louco, bicho. Bateu. Mano, meu carro tá pegando fogo, cara. Umas árvores aqui, mano. Mano, eu não consigo correr, velho. Aí explodiu. Nossa. Que porra é essa? Dessa árvore, caralho. Nem precisava. Valeu, parça. Nossa, me empurraram ali, velho. Que loucura, mano. Já era a corrida, velho. Não é assim, velho. Nossa, miséria. O cara gosta de botar árvore no nossa, lugar. Nossa, é, ele gosta de... O que ele gosta? Pau. Ele quer pau. Essa corrida aqui é do Tarzan. Essa corrida aqui é que o Dinata jogou 42 vezes pra poder... Mentira, pra poder tomar NC, né? É, pra poder jogar e fuder nós, tá sendo fudido. Mano, aquela parte da rampinha ali é chatinha, mano. Nossa, fazia aquele negócio ali, hein? Essa rampa com essas árvores aqui, né? Olha lá, ela já vai te jogando, mano. Mano, que é esse bagulho que eu não consegui pegar, não, velho. Essa pontuação que vocês têm, que posição aí? Aí. Que porra é essa, velho? Que porra é essa? Rampa aqui? É na rampa lá, velho. Eu tô na rampa da árvore aqui, só que fica o maluco ali toda hora preso, cara. Nossa, velho, que porra de árvore é essa aqui, velho? Olha aquela árvore lá no alto. O carro não chega. Não entendi, mano. E aquela árvore lá? É pra pegar o bagulho. É pra bater nela e pegar o checkpoint. Caraca, eu não consigo pegar, velho. Nossa, mano, o cara não sai dali, velho. Sai daí, mano. Ah, caralho. Pegar, não, nossa, mano. O cara gosta de ir, mano. Não... Nada, pode vir mandado, velho. Vem mandado que tem uma barreira ali que não... Sai. Boa, Datão, peguei. Tô em sétimo. Vai. Não! Aí, caralho, velho. O bagulho bate, tio. Bate nos galhos. Nossa, tá ali, se você vê o loop que o cara que colocou isso, cara, de pau aqui, velho. É um loop de madeira. Corrida de madeira. Eu tô muito zicado, velho. Não, e o loop da frente, que é um loop de madeira, cara? Ah, não passa, cara. Não passa. Peguei, então o cara agarrado em mim. Ah, agora eu sei. Ah, entendi. Tem que ir na ponta, velho. Tem que ir na ponta da árvore pra fazer. E morreu. Morreu. Aff, mano, vai. Essa porra não pega, caralho. Vai. Peguei agora, mano, depois de um ano. Aí, porra, agora eu peguei esse caralho. Puta, eu não peguei. Nossa, meu carro engraçou. E você precisa... Caraca, mano, que loucura, velho. Esse pneuzão aqui de tratorzão, cara. Você já viu o loop de madeira que o cara colocou aqui? Meu Deus. Mano, sensacional, velho, na moral. Passei, velho. O cara inovou, velho. A ideia foi da hora. Sai da frente, porra! A corrida do que é pau. Corrida do pau, essa aqui. Mas tipo, você bate nos troncos pra dar a bicho piruletada. Bicho piruleta! Esse cara é da madeira. Você acredita, cara? É a corrida do castor, né? É. Caralho, velho, eu tô em 13º, que vergonha que eu tô de mim, velho. Porra, mano, não acredito que o cara veio. Eu tô em 12, velho, na moral agora, velho. Tá em 12, velho? Eu tô em 8. Não! Pra que isso, seu estúpido? Nossa, parece uma bichinha, mano. Olha eu lutando aqui, velho. É inacreditável, mano. Nossa. Olha o Dig aqui, o Dignato. É o cara do pau das piruetas, cara. Ó, irmão, hein? É espirueta de pau, velho. Cara, vamos rodar o cara, vamos. Segunda volta. Valeu. Volta. Nossa, como eu explodi, me explica. Valeu, até o próximo vídeo, falou. Me explica como eu explodi. Vai, acelerou. Agora a gente já sabe os macetes da rampa ali, velho. É, agora é só chegar chegando. Agora só chega chegando. Me tá mitando. Ó. Ó, o cara terminou, velho. Torlege. Que isso, já? Pô, não peguei o checkpoint, como assim? A gente foi te falar que até que o Bandos é lixo, ó. Agora ele tá ganhando. Foi ele, não. Pô, como assim, segundo, cara?
Caralho, não, mas não vai completar não. Ah, completou a segunda volta agora, velho. Porra. Vai, vai, vai. Mas tu vê o nível, mano, da minha meu NX. Controle... Nossa, nossa, nossa. Meu nossa, controle nossa. Com... Para, mano, para. Sei lá, sei aí, lá. Seu Zé Ruela. Ah, moleque, não, pai, moleque. Não vai pegar isso. Mentira, ah, não consegui pegar, velho. Rampou. Que droga, hein? Porra. O cara me tirou e nem ele, nem eu, cara. É assim que funciona quando os caras ficam zoando. Vai, vai, vai. Para, porra. Nossa enganchar, senhora, velho. Esse bagulho é chato, pega, mano. Pega, pega. Caraca, que madeira, filha da puta. Essa árvore é uma desgraçada, vai. Cara. Como é que eu saio daqui? O que você já... Ó, mano, já tá ramelando aqui. É ó, o bicho tá... pirueta. Pô, o cara me jogou, pega. Não ah, pegou, não pegou, cara. Não pegou, velho. Você tem que bater na madeira, velho. Nossa senhora. Tem que fazer o ride na madeira. Você tem que bater na madeira, né? É, não sei direito ver como que eu o Dinata tá na minha frente? Yeah. Porra, ah, mano. Ah, dá. Todo mundo... É, eu ia pegou, pegar, velho. É que você pegou o vácuo em mim, eu peguei o vácuo no cara. E aí eu bati na busanfa do cara. Eu fui certinho, tava indo certinho. Peguei meu terceiro, cara. Ah. Pirueta, velho. Ah, não. Pega. Cara. Mano, pega. Que porra de madeira. Que madeira desgraçada que bagulho é essa, bagulho nojento, velho. Vai se caralho, foder, caralho, eu não cara. Peguei, velho. Vai abrir contagem dessa porra. Não vai abrir nada, todo mundo. Pera aí, Dinateira. Aff, mano. Ah, bati no... Não, caralho. Não, não, não. Vai, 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 vai explodir. Eu acho porra. Que tem que empinar o carro na hora que você for entrar ali, sabia? Tenta fazer vai, isso vai. Aí, quem tiver chegando. Vai, bicho pirueta. Vai, vai. Acelera, bicho pirueta. Pirueta vai, vai, vai. Ah, valeu, valeu, valeu. Que eu rampei nas suas costas, peguei. Velho. Foi não, não peguei, não. Não peguei. Não. Foi épico, sai, mano. Sai, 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 sai. Você fez o cama de gato que fala, né? Eu fiz não. Aqui, você veio de esteira pra você pisar em mim, né, filha da puta. Vou terminar em sexto já, vai abrir contagem, vai abrir contagem. Boa, peguei Natão. Vai, vai, moleque, vai, moleque, cote. Eu acho que eu vou abrir com... Bicho pirueta. Mas eu não cara, vou fazer tô... isso não, porque eu, nós somos amigos. Ah, fé, onde eu bati? Nossa, vai peguei. Fuder. Mano, peguei. Tem um monte de árvore caída. Peguei, cara. Peguei. Seu é nóis, olha o data aqui, olha o data aqui. Desculpa sai aí, data. Mano, mas acho que eu vou abrir contagem aí, parça. Eu sai acho data. Que eu vou dar a contagem em vocês. Eu acho que eu vou abrir contagem aqui. Porra, meu carro explodiu. O acho que eu... O Mitos. Vai, caralho. O data explodiu, vai. Vai, vai, acelera. Já era, todo mundo foi pra... Acelera. Saco, não, vou tomar nesse não. Vou acelera, tomar. Jesus. Vai, acelera, vai, Jesus. Acelera, Jesus. Cara, que corrida, meu Deus, cara, esses pau aí, velho. É uma corrida chata, truta. É só pra novinha mesmo, não é pra sai, gente, sai, essas corridas. Passei em sétimo aqui. Sai da frente, eu passei porra, em oito. NC, não pode. Vai. Ah, tomei, velho. Também vou tomar aqui, cheguei no mesmo checkpoint que você. Que bosta, cara, fazer o quê? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, clica no gostei, favorito, se inscreve no canal dos Parça, like em todos os vídeos e é nóis, falou! Isso aí, família, vamos compartilhar, like no vídeo de todo mundo, é nóis, união sempre, falou! É beijo! É isso aí, galera, um abraço, tomei o NC maroto, a primeiro da noite, depois de 6 corridas, mas é isso, tá postado no canal. O Dinata não vai postar não, mas eu vou postar, tá aí, ó. Valeu, falou. Galera, também do meu NC. Não esquece de deixar aquele like maroto pra todo mundo aí. Falou, NC, lindo. Fui. De primeira a última. Mas... Subitos!